Atenção, atletas de kickboxing. Categoria Low Kicks, 81 quilos. Éder Azevedo, equipe PFT, versus Breno Teixeira, equipe Elite Kickboxing. Comparecer à área de aquecimento. Atenção, atletas do kickboxing, Cajuru, acima de 91 quilos, Ed Anderson Guedes, da AB Fight Team, versus Robson Rocha, Carlos Cajuru. Por favor, comparecer à área de aquecimento. Registramos os nossos especiais agradecimentos ao amigo Luciano Socofite Trancoso e sua assistente Verônica Lima. Atenção, atletas do kickboxing. Caon Rules, acima de 91 quilos. Ed Anderson Guedes, AB Fight Team versus Robson Rocha, Carlos Cajuru. Compareçam à área de aquecimento.